Deputados apreciam 214 requerimentos e mantêm veto do governo sobre diretrizes do orçamento 2016. Delegacias da nova central de polícia já estão funcionando. Polícia Rodoviária faz operação para fiscalizar ultrapassagens perigosas. FUNESC inscreve até sexta para oficinas de artes visuais. E ainda, livros digitais ou de papel. Os e-books tomam cada vez mais espaço e querem conquistar a preferência dos leitores. Quarta-feira, 2 de setembro, Assembleia Notícias, segunda edição, está no ar. Seja bem-vindo ao Assembleia Notícias, uma ótima noite para você. Os deputados da Assembleia Legislativa da Paraíba apreciaram 219 matérias na sessão ordinária desta quarta-feira. Entre elas estava a busca por uma solução da estiagem no nosso estado. O enfrentamento à seca foi um dos principais assuntos da sessão desta quarta-feira. Grande parte dos requerimentos aprovados solicitavam a perfuração de poços e construção de barragens subterrâneas em vários municípios da Paraíba. Um trabalho que já vem sendo realizado pelo governo do estado. Posso dar alguns exemplos: barragens subterrâneas, pequenos barramentos estratégicos, distribuição de ração. Isso já dentro do pacto de convivência com a seca, o governo já está auxiliando os municípios e aí o somatório é o esforço de todos. O deputado Buba Germano lembrou uma reunião que será realizada entre parlamentares da Paraíba, Rio Grande do Norte, Ceará e Pernambuco na manhã desta quinta-feira. Juntos, os deputados vão fazer cobranças à presidente Dilma, que virá à Paraíba na próxima sexta-feira. O objetivo é unificarmos a linguagem e fazermos um apelo à vinda da presidenta e ao Ministério da Integração para que não sofra solução de cultura das obras inerentes à conclusão da transposição do Rio São Francisco e outros programas como o Água para Todos, que também é um programa de água no Nordeste para pequenas comunidades, e a gente vai unificar essa linguagem com os presidentes de federações e as assembleias dos respectivos estados para que a gente possa fazer esse apelo à presidenta que não podemos mais esperar prorrogação do prazo da conclusão da transposição do Rio São Francisco. Durante a sessão, o presidente Adriano Galdino colocou em pauta um voto de apelo, que foi aprovado, para ser entregue à presidente, solicitando a liberação de recursos para obras do setor hídrico. Nós passamos por uma situação aflitiva, tivemos algumas chuvas localizadas já no último mês, que de certa forma nós amenizamos o sofrimento, principalmente da população do Brejo, mas há uma expectativa e um temor muito grande com o que vai ocorrer no Curimataú e no sertão do nosso estado. Então é uma oportunidade ímpar essa vinda da presidente à Paraíba para que nós possamos encaminhar um documento e fazer um apelo nessa conversa que certamente o nosso presidente deputado Adriano e o governador Ricardo Coutinho reforçando, lógico, esse pedido, esse apelo em nome da Assembleia, em nome da população paraibana e nordestina também. Na votação também foi mantido o veto parcial do governador Ricardo Coutinho ao projeto de lei de diretrizes orçamentárias para 2016. A manutenção do veto foi por unanimidade. Havia uma preocupação dos poderes, de todos os poderes, e de que os 5,51% acertado, acordado com o governador, eles imaginavam que o governo havia vetado. Então, esse tema nós já conseguimos hoje superar, e como foi de conhecimento público, como é de conhecimento público, votamos de forma unânime. Na agenda de amanhã tem sessão ordinária a partir das 9 horas da manhã, e durante a tarde, às 3 horas, tem um debate sobre o piso nacional dos vigilantes das empresas de segurança, de autoria do deputado Anísio Maia. A nova central de polícia, no Geiser, foi inaugurada na semana passada, mas já começou a realizar atendimentos, hein? Quase todas as delegacias já estão funcionando no novo prédio. A nova sede da Central de Polícia nem de longe lembra a estrutura anterior. A começar pelas instalações modernas divididas em 6 blocos, somando quase 10 mil metros quadrados de área construída. Mas o grande diferencial é mesmo a quantidade de serviços oferecidos aqui. Além de abrigar a primeira superintendência da Polícia Civil, também passa a ser o endereço de 14 delegacias especializadas e da recém-criada Central de Flagrantes 24
24 horas. A central de flagrante, ela foi concebida no sentido de a gente desafogar, né, as delegacias distritais. Então, de 8 às 18, todos os crimes que tenham como consequência a prisão em flagrante na cidade de João Pessoa, eles serão trazidos aqui para a central de polícia, na unidade da central de flagrantes, né? Possibilitando que as distritais, elas gastem, né, utilizem a sua energia nas investigações dos crimes. Outra novidade dessa nova sede da central de polícia é a abertura de mais uma delegacia especializada de atendimento à mulher. Essa é a segunda da capital e vai funcionar 24 horas. No plantão, aqui fica responsável pela zona norte e zona sul da cidade de João Pessoa e as cidades de Cabedelo, Santa Rita e Bahia. E a estrutura da delegacia também chama a atenção pelo conforto no atendimento às vítimas e familiares. Estávamos tentando implementar na delegacia da Zona Norte a entrada diferenciada das vítimas e dos acusados. E nessa delegacia nós realmente conseguimos. A vítima, ela entra pela nossa entrada principal, enquanto que os acusados, principalmente os que vêm conduzidos pela Polícia Militar, entram pelo acesso lateral para não ter contato entre a vítima e o acusado. E também tem brinquedoteca? Tem. Como a gente percebe que, infelizmente, as crianças também sofrem a violência doméstica e às vezes não sofrem tão diretamente, mas por estarem naquele ambiente, quando as mães vêm, elas ficam mais tranquilas sabendo que os filhos estão brincando e estão mais tranquilos. Por tudo isso, a Central de Polícia da Paraíba é considerada uma das mais modernas do país. Algo maior que isso aqui, só a cidade da Polícia Civil no Rio de Janeiro, que também ela foi concebida nesses moldes também, para abranger, para abrigar as delegacias especializadas, né? Mas aqui a Polícia Civil, a gente está tentando e vai buscar incessantemente não só essa estrutura física, né, para atender bem a população, mas a própria qualidade no serviço, no atendimento, né? A seguir, o perigo da raiva, uma doença transmitida de animais não vacinados para seres humanos que ainda faz vítimas fatais. E ainda, a Polícia Rodoviária Federal está de olho nas ultrapassagens perigosas. Nós voltamos já. Suborno, R$5.000. Corrupção, R$500. Sonegação, R$5. Propina, R$20. Ter as mãos limpas vale mais que tudo isso. Ministério Público da Paraíba, sempre ao lado do cidadão. Existe uma linha imaginária que separa o ético do antiético. Ela é perceptível e fácil de ser ultrapassada. O problema é que ultrapassando um pouco essa linha, é como se a gente tivesse ultrapassado ela de vez. Mais ou menos ético é antiético. Uma campanha do Ministério Público da Paraíba. Sempre ao lado do cidadão. Uma doença que ainda faz vítimas fatais é a raiva. Transmitida de animais para seres humanos, é possível ser prevenida, sim, através da vacinação. A raiva humana é uma das doenças mais graves que existem, com taxa de mortalidade de quase 100%. Apesar da existência da vacina, ainda morrem de raiva por ano quase 70 mil pessoas em todo o mundo. Segundo o Ministério da Saúde, no Brasil, a região Nordeste responde por 54% dos casos registrados, de 1980 a 2008. Seguida da região norte, com 19%. Cães e gatos foram responsáveis por transmitir 79% dos casos humanos de raiva. Uma criança de quase 2 anos de idade morreu esta semana na cidade de Jacaraú, após ter sido arranhada por um gato, que também teria agredido mais 2 crianças e um adolescente. A raiva, ela tem uma letalidade de quase 100%. Então, hoje, só há registro de 2 casos no mundo todo que sobreviveram à doença. A raiva humana é transmitida por animais infectados, geralmente através da mordida. Existem vários fatores que interferem se essa doença ela vai ser
transmitida com maior rapidez, e o homem vai ficar doente com maior rapidez. Seria o local da mordida, a profundidade da mordida, qual foi o tipo de lesão, todas essas coisas influenciam. Para prevenir a doença, uma das medidas é vacinar os animais domésticos. E em caso de suspeita da doença, o animal deve ficar em observação. O controle da doença realmente é pela vacinação. E esse controle a gente tem aqui em João Pessoa. Então a gente diz para a população não entrar em pânico. Mas se ela tiver alguma dúvida, se vê que o animal tem alguma característica, entrar em contato com a gente ou vir aqui no serviço para se orientar. A Polícia Rodoviária Federal está fazendo uma operação nacional para coibir um costume perigoso de muitos motoristas: a ultrapassagem não permitida, arriscada e perigosa. Juliana Teixeira tem mais detalhes para a gente. A operação da Polícia Rodoviária Federal acontece hoje em todo o país e tem como principal foco trechos de BRs federais não duplicados, a exemplo deste aqui na cidade de Cabedelo, na BR-230. E tem como objetivo alertar motoristas, coibir e educar para que não cometam ultrapassagens em locais indevidos. As colisões frontais, elas normalmente resultam desse tipo de infração. Normalmente, não somente desse tipo de infração, mas normalmente, né? Porque é um momento onde eu tenho um veículo na contramão, né? E o fato de eu ter um veículo em sentido contrário, muitas vezes não há espaço para desvio, onde nós temos como resultado a colisão frontal. Apesar de estar acontecendo em todo o país, o foco dela na Paraíba, ele se dá principalmente na região de Campina Grande para o Sertão, porque é lá, em toda essa região, que nós temos aí cerca de 1.000 quilômetros de rodovia em pista simples, né, que favorece aí em alguns lugares a ocorrência das ultrapassagens, mas muitas dessas são efetuadas onde não se pode fazer, onde eu tenho ali uma marcação, né, eu tenho a faixa ali na via proibindo esse tipo de operação. Um dos objetivos dessa operação é justamente o objetivo educativo, porque a partir do momento que o cidadão ele gera nele essa ideia de que se ele cometer a infração, né, ele pode ser fiscalizado, ele pode ser flagrado e terá que pagar aquilo que a lei determina, né? Ele vai evitar cometer essa infração. E o ideal é que essa conduta, essa mudança de comportamento de não cometer a infração, ela aconteça de forma naturalmente. De acordo com o Código de Trânsito Brasileiro, as ultrapassagens não são permitidas em trechos em que há faixa dupla, subidas, descidas, túneis, pontes e acostamento. Quem for flagrado nesse tipo de infração paga multa e ainda perde pontos na carteira. O esporte como oportunidade de integrar alunos da rede pública em todo o estado e ainda descobrir novos talentos. Nossa equipe acompanhou um pouco da etapa João Pessoa dos Jogos Escolares da Paraíba. Veja. Jonathan tem orgulho de representar a escola Daura Santiago Rangel nos Jogos das Escolas Estaduais. Ele reconhece a importância do trabalho em equipe e a força do esporte para a formação de uma sociedade livre das drogas e da violência. Para mim, é muito bom. É a primeira vez estar representando a minha escola. Da arquibancada, Gleice Lucy se une à torcida. Ela reconhece a importância do esporte na vida do filho João Vitor, um dos atletas dos Jogos Escolares. É o primeiro jogo dele. Ele é muito dedicado, como toda a equipe, o técnico maravilhoso com eles, um incentivo bastante enorme. Agora eu digo, eles não dormiram e a gente também, como mãe, fica muito preocupada, nervosa, né? E torcendo, estamos aqui para torcer. 3 mil alunos de 14 a 18 anos, das 56 escolas estaduais da região metropolitana de João Pessoa, participam até o dia 11 de setembro da competição. Ao todo, são 150 equipes que disputam em 6 modalidades. Esta é a terceira edição dos Jogos Escolares, que envolvem todas as 14 regiões de ensino da Paraíba. A gestão do governador Ricardo Coutinho resgatou esses jogos que tinha parado há 20 anos. Houve um resgate imenso, pois a gente, onde nós chegamos, os ginásios estão lotados, os adolescentes estão participando dos jogos. E isso está trazendo o retorno dos alunos para dentro da sua escola. A ideia dos Jogos das Escolas Estaduais é promover o esporte enquanto colaborador para a formação do indivíduo. O esporte aprende o aluno a ter disciplina, educação, respeito e interagir com outros colegas, outros amigos de outras escolas,
tudo dentro da sua faixa etária. E isso proporciona uma integração muito grande entre os alunos. E daí nós poderemos ter muitos atletas que irão formar seleções da Paraíba. Daqui a pouco, os e-books tomam cada vez mais espaço e querem conquistar a preferência dos leitores. E ainda, Funesc escreve até sexta-feira para oficinas de artes visuais. Voltamos já. Ó pátria amada, idolatrada, salve. Nossos bosques têm mais vida. Nossa vida, mais amores. Maciergues da justiça clava forte. E o sol? Torça contra a exploração sexual de crianças e adolescentes. Ligue 123. Eu não sou diferente de ninguém. Quase todo mundo faz assim. Eu me viro bem melhor quando tá mais pra bom que pra mim. Não quero causar impacto. Nem tampouco sensação. O que eu digo é muito exato. É o que cabe na canção. Eu não sei viver. Triste e sozinho. É a minha condição. Iguais na diferença. Campanha pela inclusão das pessoas com deficiência. A Fundação Espaço Cultural da Paraíba está com inscrições abertas para oficinas de artes visuais em parceria com o Centro Estadual de Artes. Os interessados têm até sexta-feira agora para ir até o Espaço Cultural. As oficinas estão sendo oferecidas pela Fundação Espaço Cultural em parceria com o Centro Estadual de Artes. E os interessados podem se inscrever nas turmas de criação artística, desenho, modelagem em argila, pintura em tela, artes visuais e fotografia. As oficinas têm uma duração de 3 meses e a inscrição custa R$ 80,00 em taxa única, com exceção para as aulas de fotografia, cujo valor será cobrado mensalmente. As inscrições devem ser feitas aqui no Espaço Cultural das 9 horas da manhã ao meio-dia e das 2 às 5 e meia da tarde, só até a próxima sexta-feira, então é bom correr. E as aulas têm início a partir do dia 14 de setembro. Simon Cavalcante para o Assembleia Notícias. O mundo virtual está invadindo o mercado literário. É que os e-books querem conquistar a preferência dos leitores. Mas quais são as principais vantagens de ter um livro digital? Ana tem apenas 20 anos e, apesar de fazer parte de uma geração de computadores e tablets, na hora de ler, não troca os livros tradicionais por meios eletrônicos. Eu uso muito computador, inclusive eu jogo pra caramba, passo o dia no computador, mas pra ler, justamente o livro é um diferencial, sabe? Pro jovem que fica muito tempo no Facebook, na internet, você sair e você descansar sua visão no livro é muito melhor. Minha mãe me ensinou isso, minha mãe é professora de literatura. A gente tem uma estante de livros em casa, então eu cresci apreciando, que é você cheirar um livro novo, você ter essa alegria de comprar na livraria. A universitária começou cedo o hábito da leitura e aprendeu com a mãe a paixão pelos livros. Já o professor universitário Paulo Vieira tem mais do que o dobro da idade de Ana e começou a ler quando nem se imaginava a existência de dispositivos móveis. Mas hoje em dia prefere os livros eletrônicos, os chamados e-books. Para onde vai? O professor de 58 anos carrega o tablet. Talvez a minha opção por e-book seja em função da praticidade da vida, sabe? De ter mais espaço ou ter menos livros dentro de casa, porque acumula poeira, enfim, ocupa espaço. E isso para mim é de uma praticidade enorme. Este professor do curso de jornalismo da UFPB diz que a tendência é que cada vez mais os eletrônicos ganhem mais espaço. Eu vejo assim como uma transição de uma lógica que é analógica, que é impressa, para um momento, né, para o momento da lógica digital. É tanto que, digamos assim, parte significativa desses livros impressos, eles estão sendo
digamos assim, digitalizados para que se tenha um maior acesso à própria informação, para que a informação possa circular. O professor mesmo é um exemplo da mudança de hábito. Ele também é escritor e os primeiros livros que lançou na vida foram da forma tradicional, mas os quatro últimos foram eletrônicos. Além do aspecto econômico, você tem também um aspecto de linguagem, de editoração, de outra lógica também, que vai... A editoração eletrônica é diferente do processo de editoração em décadas passadas, né? Então, digamos assim que os livros eletrônicos, eles findam, pela sua maleabilidade, por sua liquidez. As mudanças são inevitáveis, mas o dono desta livraria, que existe há 44 anos, diz que não se sente ameaçado por elas, porque acredita que sempre existirão os apaixonados pelos livros de papel. Tenho notado a presença de jovens hoje dentro da livraria, né? Isso é muito importante, né? Há uma década anterior, esse fluxo de jovens na livraria era um pouco até pequeno, mas hoje não, hoje a gente está anotando aí a volta desse pessoal com interesse da leitura, né? Com o livro de papel, e isso eu fico muito feliz, né? Escolher entre os livros tradicionais e os eletrônicos é muito fácil. Quer ver só? Um livro como esse, por exemplo, eu posso folhear facilmente e ainda levar para qualquer lugar. Mas espera aí, um dispositivo móvel eu posso levar também para qualquer lugar e posso ainda ter milhares de livros em um só equipamento e ainda posso ler à noite. Mas e se descarregar e eu não tiver o carregador na hora? Quer saber quem foi que disse que é preciso escolher entre um e outro? Cada um atende à necessidade de algum momento. O bom mesmo é ler, não importa de que maneira. Hoje a gente tem dois bons motivos para você continuar ligadinho aqui na TV Assembleia, viu? São programas inéditos para você acompanhar nesta noite. O primeiro é o Observatório Cultural. A partir das 7 da noite, você vai conhecer aí o Circo Lua Crescente, essa companhia que leva a linguagem circense diretamente para o teatro. E às 9 da noite, tem Paraíba Que Dá Certo. Desta vez é bem solidário, viu? Vai mostrar o projeto Andorinhar. São voluntários que querem fazer o bem a quem mais precisa através da distribuição de alimentos, doações de roupas a moradores de rua, enfim. Você vai inclusive saber como se engajar nesse projeto, que é muito bem-vindo. É às 9 da noite aqui na TV Assembleia. Nós ficamos por aqui, hein? Lembrando que a TV Assembleia está na internet. É só acessar youtube.com/legislativopb e al.pb.gov.br. Amanhã, 9 da manhã, tem a primeira edição. Cláudia Carvalho. A gente se vê.